Depois de mais um caso de vandalismo, o Instituto do Patrimônio quer que a Igrejinha da Asa Sul fique mais tempo fechada. Vamos ao vivo para lá, Flávia Marsola. Qual é a proposta do IFAM, Flávia? Antônio, o IFAM vai pedir ao padre aqui da igrejinha da 308 Sul que ela fique aberta só nos momentos em que forem celebradas as missas. Isso até que as câmeras de segurança sejam instaladas. O padre ainda não se manifestou, ele está viajando e deve chegar amanhã. A medida deve evitar o que aconteceu no último fim de semana. Os painéis da igreja apareceram riscados com caneta azul. O IFAM, responsável pelo monumento, fez uma perícia no local e vai encaminhar o laudo ao Ministério Público e também à Polícia Federal. Federal. Antônio. Obrigado, Flávia.